Oi, Carlinhos, tudo bem, meninas? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as últimas comprinhas mais fofinhas que eu já fiz. Algumas como coisas de cabelo que não são fofas eu não vou mostrar, então eu vou mostrar só as coisas mais fofas. Bom, vou começar então pela coisa mais fofa do mundo, que é esse carrosselzinho aqui, que eu ganhei da minha mãe de Natal, na verdade. Não foi uma comprinha, mas eu queria mostrar para vocês porque ele é a coisa mais linda do mundo. E ele é assim, de uma vizinha, quer dizer. Ele é assim daqui. A gente gira e começa a tocar. Ele é muito fofinho, olha. Ele é todo cheio de detalhezinhos, olha. Aqui também é lindo. E ele é rosinha, a coisa mais fofa. Eu só tinha esse dia que ela foi comprar. Já fazia muito tempo que eu tava pedindo. Ela me deu de Natal. Ele é lindo. Outra coisa muito, muito fofa que eu vi foi ontem que eu comprei. E eu fui assim, eu não ia comprar nada. Mas depois que eu vi esse caderninho da Alice, eu não resisti, porque ele é maravilhoso. Ele é bem fofinho, olha. Ai, que lindo! Tá de morder. E eu vou comprar todos que tem na loja ainda, porque eu comprei só esse daqui. Mas eu vou comprar um bem grande, que é de desenho. E ele é lindo, acho que é o mesmo desenho desse, na verdade, mas eu quero todos, então eu vou lá e vou comprar. Porque ele é muito lindo, olha, até minha unha tá azul. Azul de Alice hoje, porque o caderno é maravilhoso. E eu já tava precisando de uma agendinha, e eu achei que eu nunca ia encontrar coisa da Alice, que é onde eu moro. Aí eu tava precisando de uma agendinha pra mim colocar coisas do blog, e eu achei essa coisa mais linda do mundo aqui. Aí eu comprei. A outra coisa que eu comprei muito fofa foi essa necessaire. Ela é bem grande e eu comprei porque meus cremes, eles ficam aqui no sol. A janela, né, pega sol aqui nos meus cremes e eu tava vendo que eles estavam ficando esquisitos, sabe? E eu acho que é por causa do sol. Aí eu comprei esse daqui pra mim colocar os que eu mais uso aqui dentro. Aí eu já deixo ali em cima, longe do sol, pelo menos os que eu mais uso não vão estragar. Aí ela é linda, tem esse lacinho. Ela é bem espaçosa dentro. Aí eu coloquei essa bolsinha aqui que eu ganhei de uma amiga minha de aniversário uma vez, pra ficar bem fofinha. Também comprei esse potinho aqui de cupcake, que eu paguei bem baratinho nele, porque assim, tem um monte de potinhos assim, só que conforme o tamanho vai aumentando o preço. Aí eu peguei o mais pequenininho, porque ele é bem fofinho, e eu vou deixar ele aqui no meu quarto, mas eu ainda vou voltar lá e comprar todos, porque é muito lindo aqui. Outras coisinhas que eu comprei foi essas aqui. Comprei bandejinhas, elas têm cupcakes também, e eu achei elas muito fofinhas, olha. Eu ainda vou voltar lá também, comprar mais, porque essas daqui eu comprei pra deixar no meu quarto. Aí eu comprei esses esmaltes pra deixar aqui em cima, ó, porque eles combinam comigo, combinam com o meu cabelo. São as minhas três cores favoritas, por ordem, inclusive. E olha, eu até tô usando o azul, eu achei eles muito bonitinhos. E é bem fofinho pra deixar na decoração também. Aí também comprei esses daqui. Esse daqui é o creme corporal. E esse aqui é desodorante. E eu comprei mais pela embalagem do que pelo cheiro. Mas eles também são bem gostosos e bem docinhos, porque eu adoro tudo que é doce, né? Então eles são bem bons. Eu comecei a usar eles essa semana, inclusive, eles são de cerejinha. E tem de várias cores, tem de cupcake, tem um monte de tipo de baunilha também, eu quero todos. Esse aqui foi o primeiro, porque eles são os mais lindos. E também comprei esse daqui, que ele é um óleozinho corporal. Ele tem um cheiro bem gostoso de baunilha. Só que assim, depois que eu passo no corpo, ele vai sumindo. Ai, mas ele é delicioso. Ai, é muito cheiroso, gente, você não tem noção. É muito bom. Só que o ruim é que quando a gente passa, ele não fica esse cheiro gostoso. Mas eu comprei mais pela embalagem do que pelo cheiro. Quer dizer, pelo cheiro não, porque o cheirinho dele é maravilhoso. Mas eu comprei mais porque ele é super fofinho e pequeno. E agora eu vou comprar um azul que é de bebê. Aí eu vou passar no meu bebezinho. Porque ele usa junto comigo esse daqui também. Então eu vou comprar um pra ele. Outra coisa muito fofinha que eu comprei, mas já faz tempo, isso daqui eu comprei acho que em dezembro. Mas eu ainda não tinha mostrado pra vocês inteira. Ah, não, mentira. Eu fiz um vídeo, eu acho que vocês vão lembrar. Eu fiz com essa blusinha. Mas ela é tão fofa que eu tinha que mostrar nas minhas últimas comprinhas, olha. Ai, ela é muito linda. E atrás ela é abertinha, ó.
Ela é assim, ó, cheia de... Tá vendo? Cheia de listinhas. Então, ela é muito, muito fofa. Acho que ela é a minha cara. E também, gente, eu só compro roupa de florzinha. Eu não tenho... Não. Sem mentira. Eu não tenho nenhuma roupa no meu guarda-roupa que não tenha enfeite nenhum. Olha, todas são de florzinha, todas são rosa. Gente, sério, meu Deus, é até complicado usar, porque eu uso saia e roupa e blusinha, tipo, cheia de florzinhas, olha. Eu comprei essa saia aqui, que ela é de cintura alta, que eu amo. Olha, ela é muito linda, bem compridinha, fica linda. E eu, gente, eu não sei como usar, porque eu só tenho blusa de florzinha. A única que eu comprei que não tem estampa nenhuma, ela é rosinha, clarinha, e eu deixei na minha sogra, então eu preciso ir lá buscar. Que todas as outras têm enfeitinhos, então é meio complicado. Bom, gente, acho que essas foram as comprinhas mais fofinhas que eu fiz ultimamente. Acho que é. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E pra quem estava pedindo do meu cabelo novo, eu usei azul de metileno aqui. E rosa, eu usei a menina rosa mesmo, tá? Só pra vocês saberem aí, tá bom? Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi curtinho, porque eu sempre falo muito e o vídeo fica com 30 minutos. Então hoje eu fiz ele mais curtinho mesmo. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, meus amores. Até o próximo vídeo. Um beijo. E se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Beleza? Então é isso. Tchau!